de vista. Vai ser divertido. Sem aviso. Descendo rápido. Já cuidamos dos acampamentos. Agora para o elo de metal. Os muros altos protegem o inimigo. Vamos ter que passar por cima, sob tiros se nos detectarem. Eu tenho outra ideia. A base tem uma fraqueza. Me envie sozinha e vou explorá-la. Se eu conseguir, farei um buraco nesse muro grande o bastante para o bando de guerra avançar por ele. Parece um bom plano, contando que eu vá junto com você. Uma chefe de guerra deve ser grata por duas flechas dispostas a se lançarem do arco. Sim, Val. Vá com a Eloy como lanceiro dela, mas fique vigilante. Sim, chefe de guerra. Ficarei. Pode ir. Esperamos, seu senhor. Plantinha resistente. Vai ajudar.
Você tem um plano, não é? Você me seguiu até aqui, até pelas ruínas. Achei que confiasse em mim. Confio, mas como sabe que essa base possui uma fraqueza? Paciência, Val. Você saberá em breve. Segura minha mão. Pegue o da direita. Eu tô cansado, mas vou aguentar. Pela sombra, por Meridiana. Você não pode. Então opa! Acordaram. Chegou! Ah!
mais dois. Você fica com o da esquerda. Foi a sutileza. Lá. Vê o abrigo coberto? Está vendo aqueles cobertores? Concentra, Val. O abrigo está cheio de flama. Um estoque inteiro dela. Se eu detoná-lo, a explosão vai destruir aqueles corruptores e derrubar o muro junto. Uma brecha para os Nora poderem entrar. Mas não dá para acertá-lo daqui. Temos que nos aproximar. Eu me aproximo. Você volta. Conta o plano para Sona e os leva para aquele lado do elo. Cuidarei disso. E quando o mundo cair, serei o primeiro a cruzar a brecha. Agora só preciso fazer que tudo isso aconteça. Surtina, vai ser bem mais fácil. Eu tô aqui. Me viram? Preciso chegar naquela flama depressa. Te alcançará onde quer. Peguem pesado! Preciso explodir aquela flama depressa. Devo conseguir acertar a flama daqui. Thank you.
Mãe de todos, nos conceda a vitória. A dívida de sangue foi paga. Lembre-se deste dia, Valente Nora. De sua boca aos ouvidos da deusa. Sim, lembre-se. Nora, preparem-se para deixar esse lugar. Deixem suas lanças e flechas repousarem nos corpos dos caídos. Estão contaminados como essas ruínas. Acabou. Nunca mais vão matar ninguém. Assassinos, corrupção... Tudo faz parte do mistério que estou seguindo. Aonde os rastros levam, eu vou. Posso carregar muito peso. Tá cheio. Alguma utilidade vai ter. É melhor prevenir. Ah.
Não dá. Nunca se sabe quando posso precisar. Posso relaxar agora.
dá pra converter aquela máquina. Mas se eu descobrir mais sobre ela... Estamos demais. Posso levar mais. Não quero causar acidentes aqui. Melhor descer. Coroa da mãe. Parece mais um acampamento militar. Aposto que esse vilarejo já viu dias melhores. Valente! A coroa da... Eu? É uma valente, não é? Precisamos de peles. Nosso costureiro trabalha sem parar, consertando capas e armaduras. Há muitos javalis para caçar ao leste, depois das cachoeiras.
Mas tem uma máquina por lá agora. Quando eu a vi, não cacei mais. Me escondi. Preparei uma flecha, mas aí eu... Não é vergonha viver pra lutar outro dia. Não, é que... Eu tinha perdido meu anel. Ele me dava sorte na natureza. Tinha sido da minha avó, tirado da boca de uma máquina há muito tempo. Confia tanto assim em um anel? Depois do que aconteceu, preciso de sorte tanto quanto a tribo precisa daquelas peles. Verei o que acho. Se puder ajudar, terá minha gratidão. Vou estar no acampamento quando você voltar aqui. É bom ver uma emissária vestida como deve ser, como uma Nora. Tô encharcada com neve derretida. Ah, tomara que queira comprar. Tô precisando de cacos. Gostou de algo aí? Óbvio que sim.